break em servidores, a gente tá precisando. O arsenal tá bloqueado ainda, velho. Tristeza define, velho. Vamos ver, João. Vamos colocar pro João. Mais uma área pra habilidade. Todas as aflições do sangue causadas pelo apotecário duram mais 3 turnos. Isso é bom, velho. Pegar mais um diário ou pegar mais um diário? Acho que vou pegar mais um diário. Então, vamos pegar esse aqui, de aumentar o sangue mais 3 turnos. Aqui, vamos colocar. Alcance ilimitado, ó. Poder ilimitado. Vórtice da Perdição. Gostei do nome. Grito Psíquico. Causa 0 de dano, mais 2 de atordoamento. Eu prefiro o Vórtice da Perdição, que dá 6 de dano. Você. Vamos colocar Revidar Disparo. É uma boa. É, coloca esse daqui, Revidar Disparo. Depois vou descer aqui e colocar Recarga Rápida. Beleza. Nós estamos com 190 servidores, hein, mano? Oh, 190% de pesquisa, então tá decolando aí o negócio. Aí agora a gente pode pesquisar essa aqui da missão do. Da história, né? Que é essa aqui, né? Que tem que pesquisar. Cadê? O Codex Toxicus. Isso. Pesquise. Reparo da nave tá em andamento. Não. Comandante, concluiu com reparos no motor de distorção. A programação pode retornar à operação com velocidade normal. Transportando os cavaleiros para onde eles forem necessários. Obrigado, meu rapaz. Estamos com 27 servidores agora, velho. Nível de bateria bélica. Ah, eu posso fazer o Exterminatus agora. Fora que é só um uso, né, velho? Aí é meio merda. Tipo, vou gastar 18 dias pro negócio que eu vou poder usar uma vez. Aí é complicado. Eu acho que eu vou aumentar aqui a. Cara, não tinha reparado a nave já? Reparo de casco. Eu ia aumentar o bagulho do casco, mas vou reparar aqui primeiro. Depois eu aumento a capacidade. Quando o André abre a barraca, finge que você vai equipar um cara novo. Deixa eu ver. Ah, é o negócio que você falou lá, né? Tá, vamos supor que o Felipe. Aí vem se aprimorar aqui. Faz sentido. Nossa, só que é bem caro desse aqui. Tudo bem que esse aqui é o bagulho da pré-venda lá, né? Ele deveria estar aqui. Deixa eu ver uma arma normal, como é que é. Ah, quero ver, ele vai gastar muito, calma aí. Quero ver. Quero uma opção mais barata. Não, não tô com cuidado errado. Quero uma opção mais barata. Acho que essa espada aqui de força é mais barata. Mas não tem nada. Tem que ver armadura, então. Quem que foi agora na missão? O João, né? João, pra você. Tekios. Aprimorar. Ah, entendi. Eu achei que já tava aqui o efeito. Ah, ele mostra quanto você pode gastar, tá legal. Dá pra pegar duas melhorias? Tipo, dá pra pegar essas duas aqui se eu tiver as paradas? Por que não aparece aqui então? É porque eu não tenho três desses, na verdade. Mas aqui não tá aparecendo também, eu tenho dois roxinhos. Acho que não tá equipado, né? É, aí tem que aprimorar, vai ganhar mais dois de PV.
Ainda tem esse aqui também, né? Mais um de armadura. Agora as armaduras vão ficar bem ridículas. A gente tava aqui abalando, falei, nossa, a armadura tá no movimento, não sei o quê. E acabou que não era nada disso. E eu aqui, achando que eu tava abalando de equipamento. Agora é outro jogo, velho. Muito bom, muito obrigado aí pela dica, seu chão. Infelizmente eu sou burro. Do vermelhinho não tem nada, mas dá pra pegar esse aqui que dá 10% de crítico. Se bem que só tô com dois desse, né? Se eu precisar pra uma pesquisa, melhor deixar esse daí. Valeu, valeu. Deixa eu ver se dá pra gente melhorar. Brugan. Aquela psycanhão que eu tenho aqui, ó. Mais um de munição, mais um de dano adicional. É, meio bosta essa melhoria aí. Mas e a outra de longo alcance, Psycho Silenciador? 15% de crítico. É interessante, interessante. O problema é que essa arma aqui só é boa para disparo disperso, mas a parte ruim dela é que ela não tem Overwatch. Não que eu use também muito Overwatch, né, com essas armas de longa distância, porque Overwatch a distância é a mesma para qualquer arma, aparentemente. Em teoria tem a ver com os Necrons, essa força amarela, mas. O jogo inteiro é Nurgle. Até agora. Muito bom, requer intervenção. Lá vamos nós. Update. Centaurs have recovered an uncatalogued artifact from the subdects. The weapon should be returned to the armory of Titan for analysis. What purpose would it serve in some dusty armory? We should use it. This weapon is part of our legacy. We could enshrine it on board to honor Xiphos' history. Enviá-la a Titã, adicioná-la ao arsenal, ganhamos uma nova arma de fabricação magistral. Providenciar um altar para inspirar nossos irmãos. Ah, eu tô até com medo de adicionar essas coisas ao arsenal, porque aí os caras vão lá, ah, você tá pegando artefatos, vai ficar mais 60 dias sem arsenal, vai se fuder. Aí... Frame de golpe na live. E aí, deixa eu ver o que vocês decidiram aí, velho. Eu acho que na hora que eu falei pra vocês decidirem, eu fui no banheiro e caiu a live, né? Não, não foi sem internet não, velho, foi o chat mesmo. O que vocês decidiram aí, meus senhores? A opção mais safe é A1? Eu também acho que a mais safe é A1, é com certeza. Só que assim, uma arma de fabricação magistral. Eu não faço nem ideia o que é isso, mas parece foda. Só que ao mesmo tempo, olhando a foto aqui, se essa for arma, ela parece ser um escudo. E a gente não tem paladino. Então todo mundo concorda que mandar batida é melhor. É isso? É, e talvez depois que a gente mandar pra análise, o cara fala assim, ó, agora que a gente mudou pra análise, você vai poder ganhar essa arma aí também, pode ser. Então vamos enviar pra Titã. Nossa, é sério, velho? Ah, por isso que não vale a pena ser bonzinho. Aí, que merda, né? A gente mandou uma arma foda pros caras analisar e ganhou 3 de requisição. Que merda! É foda, viu? Acho que terminamos a pesquisa. Cutscene ou crashou o jogo? Ah, ok.
What is this abomination? Our salvation. The Edict shudders with anxiety. This work profanes the Machine God. Mars will forgive us. The fate of the entire galaxy hinges on the psychic insight of the Codex. With it, we can track the Prime Seeds and hunt each Reaper down. How do we proceed? I will require a number of seeds from a single strain of the Bloom. With those in hand, I can attune the Codex to the strain's psychic stench, tracking its most potent source amongst the stars. Query. Do the Prime Seeds within these Reapers emanate above all others? Precisely. The Codex will hone in on this power within the Reaper. From there, we will hunt them down one by one. Why do I get the feeling you are enjoying this? If I am right, and I always am, each strain will wither without its Reaper to tend it, and we score another victory for humanity. This is no game to take pleasure in, Vakia. That's Inquisitor to you. We share in this sacred duty, Purifier. Would you deny me the brief satisfaction of a job well done? Noted, Inquisitor. But this job is not finished yet. Olha pra mim, não. Não venha os três olhar pra mim, não, que nós somos esse B.O. não, velho. Vocês que me botam essas enrascadas aí. Só me fodo. Está feito. Criei o Codex Toxicus, uma quimera de arquitecnologia imperial e Aldari. Se tivesse encontrado em qualquer outro contexto, eu teria visto seu criador como Tecnerege e eu teria executado. No entanto, a necessidade se impõe. Cinco ceifadores agora propagam a proliferação pelo setor. E o Codex é a nossa única esperança de caçá-los, mais dois de aquisição. Ok. Can I help you, Commander? Ah, mas não estou pedindo nada, velho. Esse artefato profano que você criou, como funciona? We will agitate the trapped Xenos souls within. O Codex Toxicus contém espectrócio do Circuito do Infinito de usar em seu cerne. Nós vamos inquietar as almas xenos aprisionadas. A dor delas, embebida na corrupção de Nurgle, há de nos guiar até as sementes primordiais que a nave mundo ajudou a germinar. Hector tinha razão, você beira a heresia. It is the Xenos souls that suffer, not the subjects of the Emperor. É verdade, comandante, são as almas xenos que sofrem, não os súditos do Imperador. Não tenho o menor apreço pelo bem-estar de Eldarianos mortos. E você não devia ter. Ok. Você mal deixou o Libris desde sua chegada. And where precisely would you prefer I reside? My own ship? O espaço é muito limitado para a condição de minhas pesquisas. Quer dizer que você se cerca de livros? Steel and Bolt alone can only delay the arch enemy's advance. Você se interessa por leituras, comandante? Digo, além de Inários devotados à obediência? Ainda agora eu estava estudando um tratado sobre a doutrina de Nemesis, eu estava? You should broaden your horizons, Commander. Típico de Astarte, se concentrar nos legados do capítulo. Você precisa expandir seus horizontes, comandante. Veja o tratado do Monsenhor Inquisidor Morco sobre Nurgle, por exemplo. O Infectus Diabolic, que contém perspectivas relevantíssimas para a nossa situação aqui. Alright. Ok. Enough for now. The Bloom festers. Deixa eu fazer uma pesquisa aqui enquanto isso. É, aparentemente a gente vai... Já dá pra ver todos os boss aqui, ó. Tá vendo? Um grande impuro, não sei o que é isso. Não sei o que é isso. Um bicho de corne, claramente pela armadura. Provavelmente um Juggernaut. E eu não sei o que é isso. Mas enfim, os cinco bosses lá do jogo aqui, certeza. E aí acabastes. Dá até pra fazer isso aqui já, velho. Mas, acho que eu vou fazer o seguinte. Eu tô com espaço aqui na estratagema, né? Ou não? Reduz a elevação da distorção em 100%. Isso é interessante. Não sei qual que eu quero colocar, hein, velho.
Tô com medo de pesar essa aqui porque eu não sei se a gente tá pronto pra barigar com esse bicho, velho. O outro boss foi bem treta, velho. A gente brigou nem tá aqui, né? Purificação de semente, dá pra fazer isso aqui. Selo de pureza amarelo custa menos um semente. Eu acho que esse selo de pureza é o que a gente usa pra dar os upgrades nas armas e armaduras. Aí ele reduz o custo, né? Acredito eu. Mas acho que vou fazer isso daqui, velho, primeiro. Se bem que isso aqui é há 22 dias também. Enquanto eu não pego, voltar a pegar coisa do arsenal, não compensa fazer aquilo. Eu vou fazer isso aqui pra reduzir a elevação de distorção por turno. Que ajuda a gente a não tomar tanta penalidade na hora que a gente vai brigando. Quanto à criação da Inquisidora. Há outros, no entanto, como o Arquimagus Call, que preferem que ela seja confiscada para uma análise mais aprofundada. O adepto dos mecânicos possui uma unidade doutrinária ínfima. Os dois impulsos não podem ser reconciliados em um mesmo sacerdote. Falando por mim, fico contente em me concentrar nas necessidades da proclamação e deixar as rixas litúrgicas para meus irmãos de Marte. Hector. The halo of your agents is strong. Are you ready? Lembrei de uma coisa do 40k que explica por que a nave toma dano do nada andando. Porque naquele plano onde a nave cruza é o plano do caos. Justo. Por causa do Yorp, deve ser o plano do caos aí. Zang, você sabe que quando a gente usa a velocidade da luz, a gente entra no reino do caos por alguns dias. E sai, por isso acontece que o da nave levar dano. Aí é foda. Você desaprova o artefato aqui da Inquisidora. I despise it. É algo profano, feito de elementos chenos traiçoeiros. Nós também não recorremos a labirintos tesseráticos? We fight the preternatural. Must be armed as such. De fato, temos o dever sagrado de expurgar os demônios. Nós enfrentamos o sobrenatural e temos que estar prontos para isso. O Ordo Malleus também utiliza ferramentas não convencionais. They succumb too easily to corruption. Eles são humanos, muitas vezes desprovidos de aprimoramentos e sem os benefícios do treinamento rigoroso de Titã. Sucumbem muito facilmente à corrupção, ao contrário dos Cavaleiros Cinzentos. Como bem sabe, somos incorruptíveis. Yes. Hector, você cuida das necessidades espirituais dos irmãos. The knights look to me for guidance to keep their souls as pure as possible. Eu detenho o posto de Cavaleiro da Chama, superior ao de meus irmãos. Os cavaleiros buscam minha orientação para manter a alma mais pura possível. Isso não é atribuído de um capelão? The edict has not always carried a chaplain on board, so the role has fallen to me. Eu conheço bem os 666 versos de desapreço. Venha se juntar a nós no próximo cântico de absolução, comandante. Não, obrigado. Yes. I envy our brothers their place on the battlefield, Commander. O que é isso aqui, velho? Essa parada aqui? Aqui tá muito na merda, hein? Perigo severo. E olha que aqui tá harmonizado, né? Ah, na verdade ele não tá não. Amigo, sinto que esse planeta aqui vai explodir. Na verdade, tá com prognosticar sim, velho. E reverso, boa noite, tudo bem? Ah, é, o Zoom queria um soldado, acabei de lembrar, velho. Deixa eu ver quem que eu vou colocar você, Zoom. Você vai ser meu bibliotecário. Não dá pra colocar sobrenome, no entanto, tá? Dá pra colocar só o primeiro nome. É, acho que eu vou nessa aqui mesmo, velho. Não sei o que é essa símbolo que tá aqui. Mate 4 inimigos em uma arma... com uma arma de BP Grenades. Tá. Oh, grande mestre, eu te amo tanto. I will be brief.
Your strategy to combat these Reapers is one I can get behind. I will provide additional ordnance and trust you will make good use of it. There is, however, one point I must address. Inquisitor Vakir, the detail in your reports has become jarringly opaque. I have had to rely on Brother Ektar's commentary simply to pass your current progress. This leaves me with the peculiar notion that you are trying to test me in some way. I encourage you to correct this by your next report. Testing him indeed. Should I write for an audience of simpletons? I found much to agree with in the Grand Master's claims. Oh, truly? I hadn't taken you for a scholar. Tell me, where in my report did you feel it necessary to edit behind my back? As senior brother, it is my duty to act in the Citadel's requests. If you were not so blatantly preoccupied with safeguarding your reputation, I would not have been asked to intervene. You assume much, Purifier. This plague's vectors of attack are numerous, and our understanding of its nature yet limited. I am trying, on my own and with the crudest of tools, to unravel what chaos has been brooding on for centuries. I do not have the time to waste simplifying my analysis. Commander, surely you understand this. Ai, ai, vamos lá, o que eu vou perder aqui agora, amigos? Se eu ficar do lado do irmão Hector, ela vai me odiar, a pesquisa vai atrasar pra caralho. Se eu ficar do lado dela, eu nem sei o que ele vai me fuder. Se eu reclamar dos dois, eu vou perder, sei lá, o que dos dois. E se eu perder um prognosticar, eu vou ter um a menos pra tirar a corrupção lá, eu só tenho dois. Não compensa. Inclusive, eu queria muito saber como é que muda o prognosticar de lugar, vai ser maravilhoso. Eu tô pensando seriamente em disciplinar ambos, é escolher lado... Irmão Hector? Dispor nos dois? Tá, por enquanto temos um empate aí, gente. Zoom, Matheus, reverso, o que eu faço? Opinem. Somos todos commanders aqui, velho. Mais uma vez, estão empatados. Reverso, desempata aí, por favor. Ficar do lado do irmão Hector ou disciplinar ambos? Então, show de bola. Ai. I meant no disrespect, Commander. Indeed. Just remember, this operation remains under my jurisdiction. And that this authority is at the discretion of the Grand Master. Alignment. Clearly established chain of command yields greatest efficiency. The Commander's success in battlefield operations remains our primary concern. É, 100% de velocidade de construção não é ruim, não, velho. Eu nem sei se eu posso requerir aqui, porque eu não sei se o arsenal vai liberar, mas enfim. Vamos fazer a mesma aqui. Dá pra pedir tudo aqui agora, praticamente. Ver o que vem depois. É, mas a gente ganhou 100% de velocidade de construção, velho. Oxi, não dá pra ver o planeta mais. Não é pergunta nenhuma. 100% de velocidade de construção vai ajudar pra caralho, velho. Ó, 200%, tá o dobro. Concluindo os reparos do casco da proclamação. É um alívio saber que ela agora tem condições de suportar adversidades, ainda que isso não seja razão para expor riscos desnecessários, comandante. Enquanto que eu fiz isso, risco desnecessário, velho? Não lembro disso não. Poderia fazer o... outro prognosticar seria interessante, hein, velho? Vai reduzir a corrupção lá em cima, que tá foda, velho. Fazer escudo... É, ele aumenta a integridade do casco em 1. Pode ser, pode ser. Dá pra fazer outro depois. Apareceu outra nave ali atrás.
Nessa altura do jogo, matar os caras com granada é um pouco difícil, velho. Porque eles têm muita vida. Eu não vou nem tentar fazer isso aqui, velho. Quatro inimigos. Falou, Irt, boa noite, valeu pela presença aí. É, não vou fazer não, não vai dar bom. Esqueça. Ah, os caras não tomam tanto dano de granada mais assim não. Não tô com tanta falta de requisição assim, tá tranquilo. Tinha melhorado essa parada aqui? Aumentei das outras. Aumentei das outras. Vou melhorar isso aqui, velho. Zoom é que o Zoom tá level 2 ainda. Deve estar mais atrás. Os caras vão dar um maluco muito level baixo pra mim. Aí aqui agora eu levo. Tá todo mundo level 4. Tem alguém level 2? Não. Vou levar o Steve Magal de Interceptor. Foi essa mesma armadura que eu acabei de equipar no outro. Eu tenho duas delas, não tô sabendo. Ah, não, equipei a Coraza do Prodígio. Granadas, né? Correto. Então, duas granadas, quatro crânios, um crânio extrator, três crânios. É dois crânios e um crânio extrator. Ah, acho que tá bom. Vambora. Não, tá bom. Vox Machina? Lies and trickery. Whatever cult is here, it's been overwhelmingly successful. We will purge the planet if we must, but first the Bloomspawn must be cut at its roots before its seeds spread any further. Eu tô com a impressão que esse é um mapa extremamente fechado, mas aparentemente não. Destrua cria da proliferação. 8 turnos. Impede que o espalhador da cria da proliferação solte esporas por um turno. Seja lá o que isso quer dizer, né? Eu acho que deve ser mais inimigo pra gente brigar, né? Eu consigo imaginar que seja isso. O problema é que tem várias, né? Essa missão aqui eu não sei como é que é não. É a primeira vez que eu tô fazendo uma dessas. Acho que o único jeito de descobrir como é que é pé na porta, né?
Só que aí já tem um grupo aqui na cara da gente. O que a gente pode fazer então é ficar aqui do ladinho. O espalhador da cria da proliferação lançará esporos nos sistemas próximos se não destruir os primeiros. Purifique os dutos da proliferação para atrasar o lançamento em um turno. At your service. Yes, Commander. Fora que eu tenho 8 turnos pra destruir tudo? Na verdade, isso daqui, né? É como se fosse aquela missão de bomba do XCOM. Então eu realmente não posso enrolar. Só que aqui eu não vou conseguir pegar nenhum cover agora. Your orders. Yeah. Your command. Your command. Yes, sir. Vamos ver o que tem aí, véi. Rally, fools! Your fate shall be tested. Commander, we've made contact with the enemy. O poder do espalhador da cria da proliferação vem nas carnárvores fecundas na área. Destruir as carnárvores primeiro facilitará o embate contra o espalhador, mas não demore. Yes, come on. Esse vórtice da perdição causa 6 de dano, né? Não é o suficiente para matar os caras ali, mas... dá para dar um bom dano. Vamos lá, vórtice da perdição, seja lá o que você faça. But he was chosen. I am here to serve. I am here to serve. Poderia teleportar lá pra dentro. Golpe de teleporte não dá. Se eu teleportar pra lá, eu consigo matar boa parte deles. Né? Unleash me! Devia ter jogado a área vulnerável primeiro, mas enfim. Se eu quiser jogar granada ali na frente. Acho que se eu andar até aqui eu consigo matar dois deles. Eita porra! Até travou a explosão. Vem pra cá. Como é que funciona isso aqui? Deve aumentar um turno ali em cima, né? Aumentou pra 9. Isso aqui, hein? Muita correria, velho. Qualquer número de alvos em um destino válido até 15 de distância. Mas eu vou perder a semente, né, então. Se bem que não, acho que é ataque corpo a corpo, né? Vamos ver. Dá pra selecionar aquele ali também? Não entendi como é que faz isso aqui, velho. Ah, acho que eu tenho que parar em algum lugar, né? Deixa
Tipo aqui. Okay. We slay the darkness. Bem legalzinho. Praise the Emperor. Obrigado, Zoom. Dalmar. Ainda estou fugindo de uma gripe. Firing now. Foe destroyed, Commander. Moving now. Attack! Kill them all! Como que não pegou ataque corpo a corpo ali, velho? Arma. Strong shall stand. Standing ready. As you command. Foe wounded. I strike true. Oh, finalmente. Tá difícil sair um crítico aí. At your service. Ignatius. You. I serve. For the Golden Throne. Yes, sir. Beleza. Tirinho. Opa! Tinha até esquecido dessa habilidade, sempre esqueço dessa habilidade. Opening fire! Reload required. Destroyed. As you will. Ok. Tem mais coisa pra impedir aqui. Tem como impedir. Tem um aqui dentro, não tem? Tem uma nessa porta aqui. Só dois que faltam? Um, dois. Aparentemente sim. É que o cara falou que eu tinha que destruir esse negócio pra depois atacar outro negócio que eu nem sei o que é. Fiquei um pouco confuso. It will be done. Tem patrulhas aqui. Essa patrulha tá bem longe dos objetivos. Eu acho que dá pra ignorar. Tem como entrar por aqui? Aqui é uma porta? Sinceramente, não sei. Vou tentar. Aqui pra atrasar mais um turno, mas acho que 10 turnos tá tranquilo pra gente chegar lá, velho. Tem alguns negócios no caminho também pra gente pegar. Advancing. Eu não quero deixar o grupo muito espalhado, velho. Sim,
tem a porta do lado mesmo. Tem. O problema é porque a porta do lado, como a gente acabou de descobrir, tem dois grupos de patrulha. Pode dar bem ruim isso aqui. A ideia é evitar o máximo possível desses grupos. Se possível. Só não vou ativar eles agora porque tem um carinha nosso ali que tá sem cover na lateral. Sim, vamos até ativar. Também não tem agendado muita coisa, não queria ativar. Se chegar aqui, eu não vou conseguir fazer muita coisa. As you command. Vou teleportar lá dentro pra brigar com o bichinho deles ali. Né? Como é que aquele ali ele ignora o ataque melee, né? Yeah. Curses. Esses daqui, minha barra de vida do bicho. Daria pra dar dois ataques neles, só que aí eu fico vulnerável depois. Pra esse bicho aqui, que provavelmente vai me dar um suppress. Os dois ali são de rifle, né? Ready to serve. Talvez tenha, velho. Talvez, vamos ver. Aparentemente aqui dá, mas eu vou gastar 3 pontos de ação para fazer isso. É, vamos lá, velho. Vamos ver quem o cara vai achar mais apetitoso para atacar ali. E agora a gente teleporta pra... É com dois ataques agora talvez até mate. Aqui eu acertaria os dois, hein? Eu vou teleportar e dar a espada, mas eu vou me jogar lá pra dar o pilar. Provavelmente eu vou tomar um ataque, eu acho, hein? Não, tá de boa. Your command, what is your will? Porque ele não tinha um negócio de já parar. This command. É a barra de vida sua, amigo. At your service, standing ready. I am here to serve your orders. Acho que não tá aparecendo a barra de vida do bicho. Eu lembro que tinha um negócio de ignorar ataque corpo a corpo, velho. Agora voltou.
É, aqui ó, primeiro ataque automático, 100% por um turno, qualquer cavaleiro que se mova nas adjacências recebe o corpo a corpo. Ah não, esse aqui é normal de quem tem corpo a corpo. Então ele não tem nada com ataque melee. Vai ser só difícil matar ele. Mas tô meio sem opção. Desativar arma corpo a corpo, por favor. Bloom seed excised. É que não adianta muita coisa, né? A armadura dele tancou tudo. Fora esses multipatrulhas, é só pra atrasar, velho. Senão já tá treta. Tem uma coisa que eu não gosto é fazer essas missões de jogo tático correndo, velho. Quando tem esses times pra fazer o objetivo. Permissão para engage, commander. Yes, commander. I am his will. Nice. Sem querer, mais uma vez, usei a parada do cara ali. Empty. See them fall, brothers. I am here to serve. Face me! Ah, não, não. Ready yourselves. Mano, quais as chances, velho? Puta que pariu, cara. Essa janela não divide a visão, velho. Quais as chances, velho? Apenas. Tem uma ali embaixo, velho. Yes, commander. Eu precisava muito tirar o Ifrit dele. Se eu me jogar aqui e ficar com esse robôzão que apareceu de recurso atrás, todo esse soldadinho ali me dando um sentinela, vai ser meio difícil fazer alguma coisa aqui. Definitivamente não é uma situação legal que a gente tá, né? Moving now. Ah, pô.
tomar um tiro flanqueado aqui. Ah não, safe. Ele quis usar o negocinho dele. Pior que esse mago ficar vivo é chato, é porque ele vai ficar aumentando a distorção ali pra 100%. Mas eu vou ignorar ele, velho. Não posso ficar perdendo tempo com isso. Dou pros objetivos aqui, abraço. This way, out of sight. Eat this! Pain is beneath me. Não vou dizer que a gente já não saiu de situações piores, mas essa aqui também tá bem ruim. Surpresa, hein? Não, deu surpresa. Nossa, maravilha. Se eu tivesse dado surpresa ali, eu tava muito fodido. Tá, vamos tirar o Ifrit daqui. Não tinha uma rota mais rápida pra você se mexer não, velho. Caramba. On my way. Aqui eu vou aproveitar pra jogar estátua nos caras aqui, né? Deixa eu confirmar onde ela vai cair. Dá pra acertar dois caras. Aí a gente já se livra de um peso aí. Qual a chance de eu abrir essa porta aqui e tiver... ter outro grupo lá dentro, velho? Só precisava destruir a parada. Então é o seguinte, vou tirar aqui nesse negócio mesmo. Firing now! Yes, come on. Blessed ammunition depleted. Aí vem pra cá, que vai explodir o negócio aí, né? O problema é que se a gente não arriscar, a gente vai ficar pior ainda a situação aqui, velho. O tempo extremamente apertado pra matar os dois negócios. Yeah. What is your will? Então, eu não sei, velho. É, mas explodir a porta não dá dano, velho. Eu tô vendo que tem um negocinho que eu poderia usar, mas ele tá do outro lado do mapa, esse negócio aqui. Dá pra você jogar o fogo nos caras. Não sei se derrubar o pilar vai ajudar alguma coisa, velho. A situação é tensa e dramática, meus amigos. O que ferrou foi esse grupo aqui, velho. Tava tudo certinho, velho. Aí essa janela de bosta aqui, que nem tava quebrada, deu visão dos caras pra gente. Como que eles nem têm altura pra ver a janela e ver a gente, velho? I am here to serve. Eu tô ligado que vai abrir a parede e quebrar o pilar, velho. De dentro eu não tô vendo nada que dê pra usar pra gente além dessa tocha aqui. Né?
que eu acho que na outra, o que tava protegendo o negócio... É que tinha um grupo de patrulha em cima do negócio, não sei se tinha um grupo em cima, sinceramente eu já esqueci. Mas cara, sinceramente, foda-se, bora. Só tem árvore. Pegar o alcance melee mesmo e ficar dando porradão, né? Bombinha forte da porra. Eu já ia chegar em 100%, né, amigo? Então. Meio inútil isso aí que você fez. Por favor, não dá suppress. My will is unbreakable. Podia ser alguma coisa pior. Todo mundo tem um negócio aqui pra quebrar essa porra dessa árvore. Feel the bite of my soul. I am the wrath of Xiphos. Unleash me. I have sanctified my realm. Beleza, aí a gente tá de volta no jogo agora. Primeira coisa, extrair o negocinho ali, ó. Seed extracted. Se eu usar a explosão, a gente mata o cara que tá atrás dele também. Opening fire. It will be done. Foe destroyed, Commander. É, eu vi o negócio de pegar semente lá dentro. Vou pegar já já. Se eu descer ali e dar espadada nesse bicho aqui, talvez eu consiga matar, velho. What is your will? Talvez se eu der vulnerável no carinha ali, ele vai matar.
brothers! I have marked our target! Porque senão eu não vou ter dano suficiente pra isso. Só pra ele não ficar aumentando a distorção 100% o tempo inteiro. With alacrity. Taking position. My will is spent. Tem pra dar um crítico, né, velho? Mata. Tornou melhor ainda. Fall, monster! Barely a scratch. Eu vou fazer a mesma coisa, eu vou seguir com os dois pro objetivo. Your command. E vou lá até explodir a parada. Yes, commander. O outro tava aqui pra trás, né? Tô vendo indicativo que tem a patrulha nenhuma ali, velho. As ordens. Complicou um pouquinho. Throne of the Emperor. That one's massive. Eu achei que ia ser igual. We will not be daunted. Brothers, destroy that thing before the demons surround you. Adoraria. Nossa, beleza. Eu morri. Tudo que eu precisava. I am here to serve. Tô sem negócio pra teleportar aqui. Sem negócio pra usar escudo. Pra tankar o tiro. O que eu posso fazer é executar. Vou ter que tomar um tiro, velho. Aí executo. Mercy in death. Yes, sir. I strike true. Death is our creed. E vou tentar ir por aqui por baixo para pegar o próximo emperor. Aí agora que eu ganhei mais um ponto de ação, eu saio daqui porque vai dar bosta. Até daria para tirar aquela estátua ali deles. Esse negócio aqui também daria. Dá pra ganhar alguns. Aqui embaixo tem bastante status, seria bom brigar ali também. Mas vem pra cá, velho. Aqui também, mais longe que der. As you will. On the right.
situação que eu estou, amiguinhos. Se todos eles forem pro lado de lá, a gente fica livre pra atacar por esse lado daqui, né? Não tá vindo pra cá. Precisava bastante matar aquele bicho ali, mas eu tô muito sem tempo, velho. Ganharam menos vulnerabilidade. O quê? Eles estão tomando crítico mais fácil? Menos 50% de vulnerabilidade a crítico. Tá escrito meio estranho isso aí, mas enfim, acho que eu entendi. Hot, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. We strive! Só que o ataque desse bicho dói mesmo com a armadura. Precisava de um de dano nele. Come on. E ele tem como parar ataque, né? Então. As you command. The enemy is wounded. Atenção, toma conta, meus amigos. We bring death. Toma na cara. I must rear. Na cara de novo. Firing now. So to the unworthy. Relâmpago até que seria muito interessante, né? Se tivesse com o Vortex ainda também ia ser melhor ainda. Talvez eu jogue a granada nesses dois aqui só pra dar um pouquinho de dano, não sei. Ou é melhor dar Overwatch porque eles vão sair correndo escada acima mesmo? Que você tinha o caso pra atacar ainda, velho. É,
Ai, tem mais um comédia aqui perto agora. Caralho, pegou todos os tiros, tô no cover. Já ouviu falar de Phoenix Point, pior que já, Meg. Mano, mais reforços, velho. Só pode ser pegadinha. Ready to serve. Quanto de dano da granada? E vem Vortex, hein? 3 de dano. O Vortex ele dá 6. Eu gasto um ponto de ação só. Se eu quiser limpar essa galera rápida aqui pra descer com o máximo de ação possível que eu tiver, vai ser a melhor opção. I must meditate. Aí agora. Aqui tá corpo a corpo, tá maluco, porra. Four Titans! Another force to the Knights of Titan! Feel my wrath! Sangramento. Chegará um dia que eu vou conseguir chegar no objetivo, mas esse dia não é hoje. O negócio tá uma loucura que só aqui, velho. Você tem chance de aparar, né, velho? Não tem nem como pegar esse negócio. Melhor não dar nem chance pra isso, velho. Senão eu vou lá dar corpo a corpo pegar a semente, ele vai parar meu ataque e eu só perdi meu turno. Aqui não é um cover, velho. Aqui também não é. What is your whip? O que eu posso fazer é o seguinte: Ignatius. A gente pega o Ifrit. Daqui, aparentemente, ainda não tem visão da estátua. Por que não tem visão da estátua dali? Ó, vem pra cá. Advancing! Ah, tem sim, pô. Fire now! On my way! I must rearm. In an instant. Pode ser meio arriscado isso aqui, mas vambora, velho. My will is spent. For the Golden Throne. Não sei o que, que me dá mais pressão. O tempo da missão ali em cima. O morteiro que fica caindo todo turno em cima de mim. Eu realmente não sei o que, que é pior. Eu vou tomar o tapa do demônio que tá lá em cima. Provavelmente vou tomar lança-chance também. Não, zona de perigo. Nem estranho ele usar isso aí, sendo que eu tô ali atrás. Mas... Ai. Ah,
Nossa, como isso dói, velho. Meu Deus. Kill them all! Ui. É, eu deixo, velho. Se ele quiser ficar soltando só esses skills, eu acho ótimo, porque ela nunca faz nada. I sense the enemy converging. Aí fodeu. Prepare to engage. Mais reforço. Claramente precisa de mais, né? Tem pouca gente aqui já. Não vai pra 100% mesmo, né, velho? As you come off. My focus fails me. Yeah. At your service. Dá pra acertar o tiro aqui nesse negócio? Unleash me. E aí, Heorin, boa noite, tudo bem? Eu choro porque esse jogo é muito difícil. Desgraceira. Daqui lá. I must meditate. E por mais que eu gostaria de parar pra me curar aqui, parar pra me curar significa que eu vou ficar sem cover. Ou seja, eu prefiro pegar o cover e me curar depois, se é que vai dar tempo pra isso. Tá, se eu atirar no bicho ali agora. Pera aí, eu vou vir pra cá e eu gasto 2 pontos de ação, né? Tem que gastar 1 ponto só, velho. Mas se eu gastar 1 ponto só, você vê que o bicho não apareceu aqui na tela, né? Eu tô ligado, tô sem munição. Tô vendo se tem algum espaço que eu consiga andar, recarregar, tirar um negócio ali. Aparentemente é aqui, ó. Porque a gente mata ele no próximo turno. Portanto que eu não tome um tiro sinistro. A gente não vai pegar o amiguinho ali, então. Beleza. Deixa eu fazer sobreviver se tiver que esperar a extração. Né? Aí. Tamo na merda. Não que já não tava antes. Né? Mas nesse turno a gente mata o negócio, isso é certeza. No pain. Eu tô achando que esse bicho não consegue escalar ali, velho. E isso é muito bom pra gente.
Nossa, a gente tem que sair muito dali, vai estar vindo outra patrulha. Bound Heresy approaching. Meu chapéu é muito bom. Ok. Nada que me atrapalhe muito isso aí. Standing ready. Vamos embora. Warp disturbances have abated. Initiating teleport. Caralho, velho. Que satisfação maravilhosa, velho. Puta merda, velho. Você é melhor jogar Dark Souls, velho. Tô nem brincando. Nossa, velho. Que missãozinha maldita, cara. O cara tá até rindo da minha cara no load aí, velho. Cacete, velho. Foi intensa a parada, velho. A gente destruiu o mapa inteiro nessa missão, velho. Qualquer pilar que passou na frente tomou. Beleza. Oh, que beleza, hein? Temos aqui um chaplain, não sei o que é chaplain, enfim, dá pra pegar tudo. Devoto do fogo, ensinador melhor. Valen, uma espada que dá 5 de dano, que parece. Armas do prodígio, armadura eu quero com certeza. Ombreira emblemática, grau 1, escalador ganha mais 4 de máscara de PV. Eu vou levar tudo, mano. Tô há tanto tempo sem receber coisa aqui. E sinceramente, não preciso nem escolher. Cadê o nosso rapaz? Chaplain. Poxa, é uma caveira? É isso mesmo? O cara é uma caveira? Ah, ele que usa a parada aqui. Bonitinho, bonitinho. Muy bueno.